Posso ir? Luiz Aquiato. O Luiz Aquiato. O Luiz Aquiato. É Hack the Band. É Hack the Band. Uhum. Esses, dois people. O Luiz Aquiato, né? Preparou o coro na message, ele está a crossboard. Todo dia da Kumanya Mudo. Mega dele aqui na mistura aqui a virar. É criado no eu correndo, me ele eco. Eu. Oh yes. Ona jana to in here boy neto eta gore. Whose bed have you both been under? Oh, okay. Okay. That is a little sour. Na vida atore. Na jone ile ikiro. Na gotire modu othe, you see. Na jone ile atu ciaru mesie goro muno. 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 Eto do do Mary, do que na queira tu queima ganha. Ah, ok. Ninguém cuo aí. Cuo não. Não, é que tu que se que coque na pá, mané se na co. Que o neque na queira tu coa muda tu. Na neque ona aro meigere. Mas ele pei a teni, que se irá tu. Não era o aduanha jaria, wonderful ladies. Ho, camai hui a tu se o se amagana. Se amagana. Yes. Mudo no menu o neque queira tu que queira tu queiga. Yes. Digo sa vui da inene. Ona é que aqui ele tu me queira ganha. Que o dia que a mulher não ia ter na queira tu. Que eu a coga plástico que a na tá do aqui. Ora o cara cagou todo inenaco. Eu não quero ir com a protection. Não está o time agora madeiri. Mas eu tu matou ele, tu matou o meu cara. Se não tiver caga free. E claro tu com o gato agora tem madu, madu novo game. Que eu acordar tu rimar em meu lugar para seguir a caro que eu vá. Neta calova, esta o que é. Doll shoes. Esta doll. Doll shoes. Doll shoes. Yes. Madu added. Doll re. Me cara tu ono. Ono digi rera latiri ni ri. Gatigi muhithi. Gatigi muhithi latiri. Tu twenda igana meri. Anu iwa aduka ici wandeire. Via tu suti hapa sasa pata mia. Kaya mukare kode to kadia. Zuti ni mia. Na kokoro kwa modu no mei. What you can eat, Rone Kirato Taki. Tonitore mediere, it am mekuferi. What may you get a raggi? They are raggi, the Nahina. Yes. No more to marry. Okoraga, at one point or another, or even at this point, Hairato Siekirago, Sieto economic shoes. Eirato Siomono Sieta Yore, the D. Nakamokoji. Kirato Kerduka Kehen Nagia. Ah não, não é naquilo. E como você quer ir olhar para? Oh yes. O que é agora? Quer dizer que o cara diz que o mundo é nem o abe. O abele. O abele. E que quem é o aí nele? E te há nada quer dizer que é na coro e quero. Nani mudha nyawa kio abele. Yes. Eko nunga agari. Tukira nunga gamu. Na outra aqui do que eu estava aqui na Kirato, mudei minha abelha que a boca. Mudou de aracaraga. Na que tinha boca a do atariado. Dele a what? A do o dia na que oé curuleti. Não na soro ne curi rabasos, ne curi zia plástico. É que a plástico nem é que era. Mano a do aleu mani na Kirato na angori. Ali a mãe na magia coro. Yes. A mulher estava com esta o badi. O que é que você está fazendo? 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 O que a tu é que era a chuma. E cá tu chuma, tu não estou aí. Estou na rua. Lá deu que apanha. Não, de coisa de tu que era o rapa. Será tu é chuma, chuma. Nada nem a nini, nada, moro nem a nina, chuma. A tu nem a vi. Chuma é a vida. O que agora o soro nem diri né? Guinha cano agora igerim. Soro nero ne cana edugo. O que agora? Como é que a gente quer haria agora o corina kirato é na vacuum? O dia que eu caigo a
kira tuge ge kidira deka huoka seure pako we kira tu theini no ri urangite mathiko ya mau nginya kugoro na guo jege dire ge charavi pero modo ruta kira tu akabo kunyorokia tu oro Nira madiko ya makira tu makugathite. Wana ifuku ya madabu. Huru kugathire. Ni waboga gethera ina soul. Wakinya niana kio hau. Ndio. Ukongerera ina soul. Ukongerera riu shock absorb. Ito rune kinyire hari athi. Na gutiri undu ngi warakaragia mundu yes. Especially ratu ici cia Rumeri ugira kiratu ni kieru wagikira muthenya wa mbere ri haha uguo haha mbere ha gatagatine ha kora tu ikunjagira twa magururi ike yuna he na igaturo na ni muthenya wa mbere ni kie yuna undu amenyaga this is a scam it's like sin hatire godi Ele é aquela que tu não afunde que aquilo é soro. Ninguém te acha, pô. Aí daí que a me, canagui chocanele. Eu que aquela mão anata, tá com o rocô a bata. Olha o mundo que lá tu. Que a nice industry of boots. Ladies on the other hand, nimbare catastrophe na disaster shiratu. To hata kuthi ugure hills icio iu aikianiriru. No mikire. Orire uthiete na tomboy ari. Ukaigwa wate kindu gito equilibrium. Ukana ngari atu athibiringi na coko cia twarana. Eto ndu kama kama theja neka neka uneka. Ko. Wa wagona mu Ri bolito wa Wana le Rory está de Santa Boros Ri bona mu yetu ajitete kefeti ya to sieri yemba goro madaria gieza fundi Excuse me Could I'm talk shana via to area Kana age kirwa ka kahadi aka ka buso baga sound re ha ge ge muthe cheini ri he karaba ko haudi ya ka to ma etika be ko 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 to ke une ka ko shu me kora wo na re ya ba vega na ni thiri vaga ko ja ti jaga tairo ini no ara mu eso Eu ia que rogatira cau. Eu ia que nem cau mano. A não é não a cor, é a bureca de rumo não a mim.